Fala aí galerinha do canal, Didio Droid trazendo mais um unboxing para vocês aqui no canal. Dessa vez, mais um vídeo de unboxing aí da série Games, Consoles e Acessórios, tá galera? É uma nova série que eu tô lançando aqui no canal. Já fiz um vídeo anterior a esse, vai estar na descrição aí de uma cartão Xbox Live aí, Battlefield Hardline. E dessa vez um acessório bem bacana, uma edição limitada, que é uma case para o controle do Xbox One, tá? Mais um jogo Forza 5 de graça, galera. Um porta-controle, mais um jogo Forza 5 de graça. É esse que tá aí na imagem atrás aí. A casezinha, mais o jogo. Bem barato, comprei numa Gazola Luiza. Uou! Puxar um pouquinho aqui para trás para a gente fazer um unboxing aqui. Eu comprei no site Magazola Luiza aí, o magazine que vocês podem ver. Eu paguei nesse produto, acredito que seja aí cerca de. Deixa eu só aumentar a câmera aqui para ficar melhor a visualização. Eu paguei nesse produto, acredito que foi 76, 79, alguma coisa assim, galera. E saiu bem barato, porque só o game, você comprando na Xbox Live, você compra esse game aí por R$ 80. E aqui eu devo ter pagado o mesmo preço, mas vem a case aí, mais o game. Bem bacana. Vou fazer um unboxing aqui com vocês para a gente dar uma olhada, tá? Para quem não tem um game ainda, eu indico comprar nessa versão. Vou deixar na descrição do site. Foi nas lojas mais baratas que eu encontrei esse produto, foi no Magazine Luiza mesmo. Vou tirar aqui. Bom, aqui a gente não tem mais nada dentro do plástico, tá? E é isso aqui, galera. Olha que bacana. Aqui tem uma nota, deixa eu mostrar o valor para vocês na nota. É, na nota não vem o valor. Como eu coloquei para presente lá, não vem o valor na nota. Então, ó, que show de bola, galera, ó. É assim o produto, ó. Bom, aqui a gente tem a case para o controle e aqui a informação, ó, grátis, inclui um código para resgatar o jogo completo Forza 5 de brinde na Xbox One. Lembrando a vocês que eles disponibilizam um código para resgatar o game, só que é mídia digital, tá, galera? Não é mídia física, não vem o CD. Aqui dentro da casezinha vem um código para você baixar o game na Xbox Live. Então você baixa o jogo de graça na Xbox Live, tá? Então aqui tem algumas informações, código de barra. Muito show de bola. Quando eu vi isso, eu já falei, eu preciso comprar isso que você protege o seu controle de poeiras, né? Você protege o seu controle aí. E ao mesmo tempo você ganha, recebe um jogo para você estar jogando. Para quem não tem o jogo, eu indico você estar comprando aí nesse bundle, nesse pack aí, que é muito mais bacana. Então assim, a caixinha não tem mais nada, só tem a imagem da McLaren lá, McLaren P1, é a clássica do jogo, tá? E aqui a gente tem a case, tá? Vem o A, B, X, Y representando os botões, tá? Case muito bacana, bem forte, então vai proteger bastante o seu controle. Deixa eu abrir aqui pra gente ver. Então tá aqui dentro, ó, galera, ó. Então tá aí, ó. O Forza Motorsport 5. E aqui é o código do game, tá, galera? Código promocional, venda proibida. Consulte o verso para ver as instruções de uso. Então, aqui atrás a gente tem a imagem de um Audi. Então, aqui eles dão as instruções para baixar o game. Tá? Esse é o código, galera. Só não vai querer dar uma de malaco, de malandro, e querer digitar o código lá para pegar o jogo, tá? Que é óbvio. Que quando você digitar o código já vai estar usado. Porque tem gente que vê vídeo desses aqui, aparece o código, já vai louco para tentar baixar aí. Mas com certeza eu vou postar esse vídeo depois que eu tiver feito o download do jogo. Não dá de malaco, não, de malandro, não, não vai dar certo. Ah, na data de hoje que eu estou gravando esse vídeo, eu estou gravando esse vídeo
Aqui não vai estar. Tá. Estou gravando esse vídeo no dia 20, dia 21 de fevereiro. Eu ainda não possuo o Xbox One, tá? Eu comprei ele pela internet e não chegou ainda. Quando ele chegar, eu vou fazer um unboxing também para vocês aqui no canal. Eu comprei o Xbox da versão Call of Duty Advanced Warfare, que é aquela edição limitada, bem bacana. A galera já deve ter visto, quem curte já deve ter visto. E assim que chegar, eu vou fazer um unboxing para vocês no canal aí. Então, para mim não ficar liso sem nada, eu já tenho um joguinho aí, um Forza 5. Apesar que já vinha o Call of Duty Advanced Warfare na compra do game, eu já vou ter também mais um gamezinho para mim jogar com vocês. Quem tiver aí, deixa na descrição do vídeo a sua game tag pra gente estar tá adicionando e estar tá jogando juntos aí. Xbox Live afora. Então, muito bacana. Eu aconselho vocês a estar tá comprando esse produto, tá, galera? Vocês protegerem o controle de vocês aí e cuidar mais aí do bem que é de vocês aí, né? Não tem jeito. Então, muito obrigado por terem assistido o vídeo. Se você gostou do vídeo, galera, dá um likezinho aí que ajuda a gente bastante. Mais pessoas podem estar assistindo e sabendo mais disso aqui. Poder estar comprando também, que é para todos, né? Comprem aí o quanto antes, tá? Que senão é uma edição limitada, vai que acaba aí. Então, na descrição do vídeo, eu vou deixar o site, o link direto para o Magazine Luiza, onde eu comprei ele. Eu não lembro muito, mas não foi, foi menos de R$ 80, galera. Foi menos de R$ 80. Vale muito a pena, tá? Vou deixar um link aí de outras lojas, caso não tenha mais no Magazine Luiza. Aí você fica à vontade para escolher a loja que você queira baixar. Muito obrigado por ter assistido o vídeo. Deixa um like, se inscreva no nosso canal. Vai ter bastante vídeo a respeito de acessórios Xbox One que eu vou trazer para vocês aí. E até o um próximo vídeo, galera. Valeu e fui!